Cross Agence, le moyen le plus fiable et sécurisé d'effectuer vos transactions internationales. Tindambongo Sepela. Mais, ingénieur, Solution Avec Cross Agence, faites vos transferts d'argent de façon simple, rapide et sécurisée vers USA, Canada, Brésil, Europe, Dubaï, Angola et les deux Congo. Pour plus d'infos, appelez au plus 1 253 292 75 59. Allô? Bonjour, c'est M. Gabriel. C'est de la part des Cross Agences. Nous venons de vous savoir. Et on a besoin de vous contacter pour faire la livraison. Ok. Merci et bonjour. Problème t'es papa, biso to zaba pia Cross Agence, biso nde muto wuti ko benga bino. Benga nga siko pa même 5 minutes sur Fiontoni. Non non, Cross Agence c'est la rapidité, l'honnêteté, la sincérité et l'efficacité. Ah bon? Cross Agence et koti ke la yo mongo na yo. Papa, on peut qu'on signe. Na ko signer? Oui. Eh, fona la ti lamba. Cross Agence. Avec Cross Agence, faites vos transferts d'argent de façon simple, rapide et sécurisée. Cross Agence, c'est la rapidité. Avec Cross Agence, pour plus d'infos, appelez pour les États-Unis, contactez Cross Agence au plus 1
253 292 75 59. O que é que você está fazendo?
Sim,
kotonga e kome manyo na kelo. Muto atonga ka akomuna ya mzambe te. Uko sambe na kopesa makambo, uko zoba tika, uko manayo na soli na nivo nini. Soki okufi, bako yemba, bako rale yemba, nasi kata pembe, oke yi, nani fe? Uwede, musana na yuzde, kotonga ba. Soki mungazana ni mwana te, mwantana kumwa, kome tapi masomo na yede, kome tapi makamu na yede. Tango zoke tapi makamu ya bako basala, na absence ya mtisha kukuzo kotonga yi. Yomo nini, ozali kotonga kabata. Meme ata oza disciple, même à tous les prédicateurs, même à tous les apôtres, au ton de la bâte, on ne va pas combo ya bâte. On doit toujours un solo ya bâte. Nous sommes en Afrique. Mais quand on y est, on est dans les États-Unis, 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 on est dans les Muito bom a respeitar cá, papo e passar na Yahweh.
mutu oyo respectaka basali na nzambe mutu oyo abangaka basali na nzambe ye wona akokota na lobo yoza obangaka lo basali te mutu oyo abangaka basali te mutu oyo abangaka baoyo basalelaka yawe te azali impoli manque du respect na basali na nzambe Alguém até que eu ia ter, eu não sabia que não. A oi, mas é que você sabe dançar. Asa da mama, asa da papa, asa da moana, asa da moa se tomou bali. Oi, o assado da dança, a oi, o yeba na porra, a oi, o yeba na musana na dança, a de pesa na musana na dança. Dino o papo se gaye, o papo com o nome do pamba, o papo com o pesa na sirno. Mande de respeito, mesmo até para as pessoas dela, porque a mulher não mora, queremos falar dela para passar por isso, por sair do sul. Mande de respeito. Disciplas são pequenos, são ligados, eles são mona, e não pensamos em ele, e não pensamos no outro, porque não é o problema exato. Lembro os olhos do papo, uma bem marroquês ali, me lembra que ele tocou suco agora. Ele fez? Ele fez. Para o olho a respeito da passagem da nzambete. Quand vous allez aux serviteurs, nous devons aux serviteurs, on les respecte, mais nous n'allons pas serviteurs. Vous avez un problème de paille. Naya! Ceux qui nous allons diaconés, respectez ma déconnaillot à diaconés. Aux prédicateurs, respectez ma ligne à la même serviteur. Même les disciples respectez-y, même l'apôtre respectez-y. On respectez l'apôtre dans la minorité, on reconnaît dans les félos. O respeite o caminho sexo na biblioteca ou o que ele na livro. O respeite o caminho sobre sexo na biblioteca ou o que ele na livro. O respeite a conexão no caminho na biblioteca ou como na nova na livro. Mínima o que ele na livro. Mínima o que ele na livro. O uso o critique a sala na nzambe ou o que ele na livro. Na livro. Yahweh, Paloma Kana Pamba De Mais
réponse au PSA. Dans la réponse au PSA, moi, c'est Naïo. Dans la réponse au PSA, on va aller Naïo. Moi, les gens m'ont moqué au sol, au plus haut, que ça fait la carence. Les gens m'ont moqué. Il faut qu'un tabac-pas, il y a qui y est, voilà, tout le monde. Ils se feront les gamins pour aller à l'intérieur, les gars qui ont les civils. Pas tout le monde, il ne faut pas y aller. Il ne faut pas y aller. La montagne, on a été là. Elle était là. Même ma diaconesse n'y est pas pour le faire. Ma disciple, ma disciple, on a même ma pauvre mingi, C'est bon, on a encore Yahweh, on a porté. En nom de terme Deus, vamos fazer pequeno resumo para fazer entender os nossos irmãos que não entendem nada. A leitura de hoje foi feita, foi tirada do livro de Salmos, capítulo 15, versos 1 até 5.
resumir e irmos um pouco rápido, a pergunta desta escritora de hoje, a pergunta que está nos dar você e eu: quem poderá entrar e permanecer ao monte do Senhor Deus Yahweh? Quem poderá entrar e permanecer ao monte ou à casa do Senhor Deus Yahweh? Essa é uma pergunta que estamos a receber a partir dessa escritura. Você, irmão, você, irmã, e eu aqui presente, quem poderá entrar e permanecer? Permanecer é muito importante, porque nós podemos vir à igreja todos os dias, podemos participar ativamente ao serviço da igreja, vir todos os domingos, orar todos os dias, mas o que acontece é que nós não permanecemos. Não permanecemos. Podemos apenas vir mostrar a cara, as nossas caras. Podemos apenas vir mostrar os nossos vestuários. Podemos apenas vir mostrar como cortamos o nosso cabelo, como arranjamos o nosso cabelo. Mas isto é em vão diante do Eterno Deus. E tem aqui algumas respostas concernente à nossa pergunta. A pergunta, repito: quem poderá entrar e permanecer à casa de Deus Yahweh? A primeira resposta: aquele que anda na santidade. Aquele que anda na santidade. Andar na santidade, meus amigos, meus irmãos e irmãs, andar na santidade é algo difícil, ou não é? É. É algo difícil. Algo difícil, mas é possível para quem estado a vir à igreja todos os domingos, para quem tem estado a acompanhar a importância de andar na santidade. Se nós conhecermos a importância de andarmos na santidade, então nós vamos conseguir andar na santidade. É só sabermos qual é a importância, o que é que eu terei como benefícios quando eu ando na santidade. Portanto, a primeira resposta: o que é que nós devemos fazer para permanecermos à casa do Senhor é andarmos na santidade. A segunda resposta: aquele que fala a verdade. Essa é a parte que muitos de nós, talvez eu também, falhamos, porque quando estamos a falar, há certas conversas, há certos problemas, há certas respostas que nós demos. Talvez estamos a falar a mentira só para nos podermos nos salvar, só para poder, só para fazer passar a conversa. Não. Aquele que verá Deus, aquele que Deus receberá no seu reino, é aquele que fala a verdade todos os dias. Não é que falou a verdade um minuto, depois de uma hora vai falar mentira, não. Aquele que fala a verdade todos os santos dias. É algo difícil ou não é? É. É difícil, mas nós podemos fazer isso. Se conhecermos a importância de falarmos a verdade, que a verdade é que liberta,
Nós, como filhos de Deus, você e eu, meu irmão, nós, como filhos de Deus, Yahweh, conhecemos a verdade, não devemos temer de falar a verdade. A verdade, mesmo que seja a estiver a fazer mal ao próximo, mas nós, como filhos de Deus, Yahweh, devemos sempre, sempre, sempre falar a verdade. A outra resposta é aquele que não critica os outros, conforme referiu nosso Pai, que nós, eu e vocês, meus irmãos, quando visitamos um irmão ou ao correr da nossa vida, só falamos mal dos outros, só criticamos os outros, só falamos mal do irmão tal. Você, quando visita um irmão, ou veja só, olha, aquele irmão fez isso, você não tem segredo, você não tem deontologia de ser alguém que ora, ou eu não tenho deontologia de ser alguém que ora. Portanto, vamos deixar de criticar o próximo. Vamos deixar de falar mal dos outros. Se você conseguir ver algo mal ao próximo, vá, fala com ele diretamente e não vai falar aos outros. A outra resposta da nossa pergunta: aquele que respeita os servos de Yahweh, aquele que respeita os servos de Deus de Yahweh. Acontece que alguns dias ou algumas vezes os servos de Yahweh são desprezados. São desprezados, sobretudo aqueles que se dão ativamente na palavra do Senhor Yahweh, são desprezados. Até chegam de rir, oh, veja só aquele, oh, mas, epá, ele também exagera. Então, para podermos entrar e permanecer na casa do Senhor, thank you.
na na Yahweh. Mokami ya ba mama. Na paroisse pacifique. Mama diakonesse Matondo Ambrosio. Ye akosala kokamba ba mama elongo na mama diakonesse Prisca Mpongosi. Bakosala musala wana. Ba mama ya Ebenem Kasisi paroisse pacifique. Boni to yami bango. Organisation matérielle, développement y a paroisse Oyo. Ma kamotani ba projet y a paroisse Oyo. Ma kamotani ni sala y a paroisse Oyo. Oto ko balisa. Oto zana problème boye. Oto zana ebembe. Oto zana organisation boye. Nyoso etani matériel. Oyo etani mbongo y a mbomba. Ezama ka papa pasie lote. Bana lelo gestionnaire ya paroisse Oyo, mukolo paroisse ye Oyo. Boni disciple Zeferino, ne ba kosumaye na disciple Paulino. Tozanga église bango. Batonge la biso contenir tout le sable la bango. Ba benga la biso bango. Ba futa ki salite bango. Mwana buka na kera ifa kote hôpital bango. Ba tena ki na fete intelite ke oma sunga ki ye bango. Mutabana ki ba liya ki ye bango. Bana na biso ba zomba na tepo na mongo ezate bango. Mwana azwa ki klasa sisa ki klasa ba zosa nisa fete. Il faut lisungi ya paroisse ezala. Bozana musala munene social ezala maboko na bino. Développement matériel ezala maboko na bino. Soko to bozanga pona ko imprime kana ko boni la disciple pa ko bino papa ni ne imprime to wana. Sali la na fotokopi. Sikala ke nena ne la prene bino. Pasteur ayi atuma ki na mkolo na ya kiapa. Asengi nzela pona tozana matanga soki mo ezato ya awa. Alors, il y a pas de problème, il y a pas de sujet. Est-ce que, bon, n'a pas de bureau, est-ce que vous avez installé le bureau? Oh non, parce que c'est là, là, toi, c'est là. C'est qu'il y a pas de solo. Il y a qui sont, pas de fond, a un bureau, ça fait ceux qui trois mois déjà. Et donc, vous avez dit. Ceux qui ont dit qu'il y a des mois, il y a ma membre, il y a un ma idée, il y a un ceux qui vous vendent ces bisons, tout le monde. Boya ni sous ce pas papa si l'autre papa si l'autre la moussa la moussa soit tiki la kiki il faut un salaire nanou n'a pas dit moussa la n'a il faut la banda moussa la n'a pas il n'a pas posé la nanou bino monana y'a on tous les réunions n'a pas boye n'a pas boye ma chef de section bazala comité et bima ma maman bazaye pour fan ma maman n'a plus son oyo il faut pas qu'on va intellectuel. Ma maman, oh, il y a des développements, il y a ma maman. Il y a ma maman. Il y a papa si il y a bino. Papa si il y a bino. Papa si il y a papa, il y a bino. Président du comité paroissial. Bino ne. Via papa si il y a beaucoup de bino. Via le bon papa, ma mère, oh, nios. Tu y a mis papa, il y a. On est dans le salaire, oh, bino. Les gens sont papa si. Musala, naya. Naya we. Tokangi musala mwamingi pona tubanakozela. Toyokana, tokota reunion, tobongisa. Conseil paroissial asali musala. Yahweh azali kotala, atsebiso confiance. Tosalela ye na solo, tolandi matei. Musala na biso ezali, tosungana, tosalisana, tokota nkembo. Nalo. Nalo. Bande qu'on a mis son président la mission, tata président la vice président. Boni, tu y as dit bangoué.
Yahweh, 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 Yahweh,